galera, tudo bem com vocês? Luquezinho na área, trazendo mais um vídeozão de ensino pra vocês. E rapaziada, no vídeo de hoje é um vídeo meio que diferenciado, beleza? Porque, mano, bem, chegou a nossa placa de 1 milhão de inscritos. Mano, olha isso aqui. Olha o tamanho das coisas, tropa. Bem, é maior que Rio, rapaz. Mano, antes de mais nada, velho, eu queria estar agradecendo vocês aí todo dia que assistem minhas lives, assistem meus vídeos. Na moral, velho, vocês são incríveis, tropa. Sem vocês, nada disso era possível, velho. Mano, olha o tamanho dessa coisa. Véi, é maior que eu, tá ligado? Então, velho, antes de mais nada, muito obrigado. Na moral, véi, é a plaquinha, véi. Ai, meu Deus. É a plaquinha, né, vida, tá ligado? Vambora. Rapaziada. Bom, tropa, eu queria estar contando um pouquinho da minha história no YouTube, beleza? Pra você que tá chegando agora no canal, não me conhece, eu me chamo Felipe, beleza? Tenho 19 anos. E rapaziadinha, a minha história no YouTube, mano, começou quando eu tinha 9 anos, beleza? Bom, antes de mais nada, quero pedir desculpa, porque, bem, esse é meu primeiro vídeo nesse estilo. Eu não sei nem o que eu faço aqui, tropa. Mano, eu tô acostumado a jogar com você. Conversando, tá aí? Mano, não sei fazer vídeo assim, tropa. Caramba, velho. Então, ó, antes de mais nada, né, se você chegou aqui de paraquedas, já deixa o seu likezão, mano. Like, né, mano? Então pode dar vontade, beleza? Bom, tropa, como eu tava falando, mano, eu comecei no YouTube com 9 anos de idade, beleza? Eu postava vídeo de Minecraft, postava vídeo de GTA, mano, muita coisinha da hora, tá ligado? Com uma câmera fotográfica, tropa, mano, com uma câmerazinha bem ruimzinha mesmo. E aí, eu passei a usar um notebook bem ruimzinho. Mas sabe que notebook ruim? O meu era pior, tá ligado? Bem, então, era isso, beleza? E, mano, na época eu tinha 9 anos de idade, sabe? E, se eu não me engano, quando chegou a 13 anos, 13 anos e meio, 14 anos, eu cheguei à incrível marca de 100 mil inscritos no YouTube, beleza? Foi o meu primeiro canal, rapaziada. Essa plaquinha aqui simboliza o meu primeiro canal, tá bom? Como você pode ver aí, estouradinho, tá bom? Não sei se vai dar pra ver direitinho, mas eu peço que estouradinho, tá bom? Foi a marca aí de 100 mil inscritos. E eu fiz o que aconteceu nesse seu primeiro canal. Bom, rapaziada. Como eu era muito criança, né? Como eu não tinha nada de idade, eu tinha 13 anos. Eu acabei sendo aí hackeado, velho. Mano, era muito de detalhes. Eu tive que acabar chorando, tá ligado? Porque, mano, o primeiro canal, a gente tem um carinho muito grande pro primeiro canal, tá ligado, velho? Mano, eu tinha só 13 anos na época, velho. Aí um cara foi lá e meteu o vapo, tá ligado? Tropa, eu fui lá e perdi meu canal, velho. Mas aí vocês pensam que eu desisti, que eu parei por aqui? Muito pelo contrário, velho. Isso aí só me deu mais força, mais motivação pra eu conseguir pegar 100 mil inscritos novamente, rapaziada. Eu pensei o seguinte, bom, se eu conseguir pegar uma vez, eu consigo pegar de novo, certo? Aí você vai falar errado, mas não, é certo, então. Meu Deus. Então, mano, eu fui lá, criei um novo canal, que é esse canal aqui no caso, né, que vocês estão assistindo esse vídeo. E rapaziada, eu comecei a focar muito, mano. Eu postava vídeo uma vez por semana. Comecei a postar, mano, comecei a focar muito, uma vez por semana, tá ligado? Mas deixa eu explicar pra vocês, tropa. Eu postava vídeo todo sábado, às 5 horas da tarde. Aí o que que eu fazia? Durante a semana, eu mandava pra todo mundo, tá ligado? Todo mundo, é todo mundo, mano. Eu mandava pro meu pai, pro meu tio, pra minha avó, pro meu primo, pra minha prima, pra todo mundo, velho. Bem, você posta vídeo uma vez por semana, aí durante a semana você compartilha seu vídeo pra todo mundo, velho. Fechou? Mano, meu primeiro inscrito, velho, foi meu pai, tá ligado, velho? Mano, meu pai foi meu primeiro inscrito, rapaziada, bem. Na primeira semana eu peguei o quê? 5 likes, tá ligado? Foi o meu pai, eu, minha irmã, outro eu numa conta fake, sei lá, o meu avô, tá ligado, velho? Mano. Era 5 likes dessas pessoas aí. Aí na semana que vem, foi pra 6 likes. Aí fiquei tipo, caramba, eu peguei 6 likes. Aí na outra semana, eu fui pra 10 likes. Aí fiquei, caramba, viado. 10 likes, tá ligado, velho? E assim foi, mano. Eu fui mudando. Mas eu mandei pra todo mundo, tá ligado? Aqueles parceiros da escolinha de futebol. Manda pra. Mano, se inscreve no meu canal. Mano, se inscreve no canal. Mano, se inscreve no canal. Bem, manda pra todo mundo, velho.
você vai ver a diferença. Então, eu posto um videozinho por semana e durante a semana você compartilha o seu vídeo a semana toda. Aí na outra semana você posta um videozinho, compartilha pra todo mundo na outra semana. E véi, eu fui fazendo isso até chegar à marca de 100 mil inscritos novamente. É claro que com acordo com os likes eu subindo, tipo, tinha semana que eu pegava 100 likes. Aí eu comecei a postar 2 vídeos por semana, entendeu? Aí você vai aumentando suas visualizações, você vai aumentando o número de vídeos. Teve uma época, tropa, que eu postava vídeo um dia sim, um dia não, um dia sim, um dia não. Mas eu acho que nessa época aí, foi quando eu tinha o quê? Uns 20 inscritos, não sei, ou assim. Então, bem, ó, você vai vendo, se os vídeos estão começando a subir as visualizações, começa a postar mais. Começa a postar 2 por semana, 3 por semana, um dia sim, um dia não. E, mano, foi nessa marcha aí, sem parar, que a gente conseguiu chegar à marca de 100 mil inscritos novamente, tá ligado? Nesse canal aqui. Dessa vez eu coloquei a placa de nome Felipe Almeida, beleza? Que é um nomezinho, tá ligado? Então, mano, a plaquinha do meu primeiro canal, tá ligado? Eu nunca vou esquecer. A plaquinha desse canal aqui de 100 mil inscritos. E, mano, se você for parar, se você pensar que eu parei por aqui, muito pelo contrário, velho. Mano, não tava sendo suficiente postar vídeo um dia sim, um dia não. Então, o que que eu fiz, velho? Quando eu peguei 100 mil inscritos, eu comecei a postar vídeo todo dia, às 6h30 da tarde. Por quê? De manhã, as pessoas estão estudando. À tarde, as pessoas também estão estudando. 6h30, tá tudo muito caro. Então, eu postava vídeo todo dia, 6h30 da tarde. E aí, eu comecei a entrar no mundo das lives. Aí, mano, eu meti lá, nossa, era 10 horas de live seguida, sem parar. E, véi, eu fui subindo aí, tá ligado? E, mano, graças a Deus, graças à minha família, graças a vocês, inscritos, não inscritos. Mano, graças a todo mundo aí que eu... Mano, meu vô, minha prima, meu primo, meu tio, meu cachorro, tá ligado, véi? Meu gato, mano, graças a todo mundo. A gente chegou à marca de 1 milhão. De inscritos, mano, olha isso aqui, mano, isso daqui, mano, só não é mais lindo que eu, tá ligado? É o que, em minha vida, mano, 1 milhão de inscritos, caramba, que da hora. Eita, mano, rapaziada, então, essa daí é mais ou menos a minha história, como é que eu fui no YouTube e tal. Rapaziada, se você tem um sonho, a meta é persistir no seu sonho, vai atrás do seu sonho. Porque se eu conseguir, você consegue também, tá ligado? Então, mano, nossa plaquinha de 1 milhão, nossa plaquinha de 100 mil desse canal e a nossa plaquinha de 100 mil do meu primeiro canal. Rapaziada, na moral, tropa, eu só tenho isso daqui graças a vocês. Então, véi, se eu conseguir, você também consegue, tá bom? Como, mano, eu queria pedir desculpa pra esse vídeo, tipo, se você não gostou e tal, ou se teve alguma coisa de errado, porque, mano, como eu falei, véi, foi meu primeiro vídeo nesse estilo. Se vocês gostaram, véio, deixa muito like aí. Comenta aí embaixo, tá bom, tropa? Mano, na moral, véio, eu vou colocar nos vídeos umas fotinhas que eu fiz da placa, tá ligado? Mano, tirei foto com a placa dormindo, tá ligado, velho? Mano, eu levei a placa pra jantar, tá ligado? Mano, eu dei banho na placa. Mano, isso daí eu não vou postar não, velho. Isso daí é proibido pra menor de 18 anos, véio. Mano, eu tomei açaí com a placa. Meu Deus, mano, eu fui passear com a placa, rapaziada. É isso aí, tropa, mano. Muito obrigado mesmo de coração, velho. Essa conquista é nossa, tá bom, rapaziada? Então, velho, o vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço, valeu, falou e fui. É o Luquezinho, né, vida? Já demais.